Estamos ao vivo na live, tá? Beleza. Estamos ao vivo na live. Consegue ver aí a quantidade de pessoas que vai entrar? Tudo, você está vendo aí? Eu Você acho tem que a dá. visão do em cima? Não, aqui tá ao vivo. Tá ao vivo, acho que vai chegar no seu canal. Os comentários. Certo. Para mim, acho que não chega, não. Acho que vai chegar no seu canal, se eu não me engano. Sejam Mas. todos muito bem-vindos à live, galera. Quem estiver chegando agora, vamos chegando. Já temos 10 pessoas na live, 10 pessoas. Vamos chegando, comentem na live. Vamos ver se os comentários chegam. Tá chegando um monte de gente, cara! Sejam todos muito bem-vindos. Eu e Adriano Araújo, os processados do empresário. Fala aí, Adriano! Boa noite, galera. Tudo bem? É um prazer imenso estar aqui no canal Kleber Ruf, né? Canal show de bola, top demais. O canal do nosso amigo Kleber Ruf, né? Conheço ele desde o outro canal. Um cara, gente fina, legal, top demais, tá certo? Merece todo o reconhecimento do Brasil e do mundo, galera. E a gente vai falar sobre o Paulo Donizete, né? E que a gente trouxe a notícia, né? Quem trouxe primeiras notícias bombásticas foi a Elisete Silva, né? Também todo o meu carinho. A Elisete Silva, que jogou tudo no ventilador, e também o Kleber reagindo, fazendo o react dos vídeos do empresário Paulo Donizete. Pode continuar, meu amigo. É isso aí, galera. Sejam todos muito bem-vindos. O canal 2x1, que é de uma dupla de moçambicanos, amigos meus, estão lá na África, estão lá em Moçambique, estão assistindo nós agora. Canal 2x1, sejam muito bem-vindos. Eu dou todo o apoio, compartilho meus vídeos do 2x1 aqui, junto comigo, que é o Edson e o Felipe, tá? Estão aqui com a gente. O canal deles está bombando. Eles amam o Brasil e sempre estão fazendo vídeos. Sobre o Brasil, essa semana fizeram vídeos experimentando o Guaraná pela primeira vez. Meu, top o canal deles, tá? Desses moçambicanos. Tem um monte de gente chegando agora. Gente, tem gente demais chegando. Boa noite para todos. Sejam todos muito bem-vindos. Vamos chegando. Compartilhem essa live. Você que tem canal, já pega essa live, já vai, compartilha. Entra aí na sua comunidade, já compartilha. Live agora, os processados do empresário. Chega mais, gente. Vamos chegando. Boa noite para todos vocês que estão chegando agora. É isso aí, galera. Compartilhe, tá certo? Nessa live maravilhosa junto. Primeira vez com o Kleber Ruf, né? Um cara gente boa. E os canais aí que também que o Kleber Ruf falou também são muito bons. Acompanha também esses canais maravilhosos, que é show de bola, né? Que é show de bola. E a todos, né? A todos, seja bem-vindo. Também compartilhe na sua comunidade essa live maravilhosa. Enfim, no WhatsApp, Facebook, onde vocês quiserem compartilhar aí, compartilhe, porque essa live aqui é bombástica e a gente vai falar sobre o empresário Paulo Donizete, né? E a falsa psicóloga que nem trouxe aí, Elisete Silva, essa matéria bombástica, né? Que ela mora perto de Ribeirão Preto, né, em São Paulo. Eu moro no Grajaú, zona sul de São Paulo, tá certo? E ela, eu acho que Ribeirão Preto deve ficar aí uns 40 quilômetros, 60 quilômetros. São Paulo não conheço, galera, não conheço. Mas a Elisete Silva aí está investigando a fundo. Paulo Donizete também, ela já procurou a justiça, né? Mostrou os vídeos, entregou os vídeos para a justiça. E a qualquer momento aí a gente vai ter mais novidade aí do empresário Paulo Donizete e a falsa psicóloga que nem trouxe Elisete Silva bombástico os vídeos. É isso aí, galera. E eu também peguei alguns vídeos e mandei pro pessoal aí. É isso aí. Cara, vamos mandar e vamos ver. Deixa na mão da justiça, entendeu? Mas vamos lá. Elisete Silva tá aqui com a gente. Tá aqui com Que a bom. gente, dando todo aquele apoio pra gente, né? Márcia Stefano também tá aqui. Tem bastante gente. Os comentários estão subindo bem rápido, mas eu vou pegar aqui, ó, dos últimos comentários. Márcia Stefano, você que passou direto seu comentário, comenta embaixo que a gente vai acompanhando vocês aqui. Márcia Stefano falou: nossa, ele fala de boca cheia que eles são empresários muito ricos. Quem foi que viu aí o último react meu sobre casa de rico? Hã? Aquilo sim é casa de rico. Ali é casa de rico de verdade, viu, gente? Vamos lá, boa noite, Elisete Silva. Maria Tereza entrando no AP do Alê, boa noite, boa noite, boa noite, dando boa noite para nós, os processados do empresário. Fala aí, Adriano, será que a gente está sendo processado, Adriano? Nada, nada, é Kleber Ruf, né? Várias ameaças já recebi, né, de processo, inclusive
que eu falo também de outros casos, né, caso Lucilene, faço denúncias aqui no canal Adriano Araújo através dos fatos que acontecem tanto no programa do Cidade Alerta e também nos vídeos do empresário Paulo Donizete, que é um caso novo em que a gente está falando sobre esse empresário Paulo Donizete, e com certeza a qualquer momento a polícia vai lá na casa dele, vai investigar mesmo se de fato, né, a mulher dele é psicóloga, né, o Conselho de Psicologia, né, eu acho que a Elisete deve ter procurado também, né, o Instituto de Psicologia para poder aí verificar, investigar, né, a Sol, né? E eu também gostei também do RIET, né, que você fez, Kleber, sobre a mansão, né? Quando eu ficar rico, eu quero ter uma casa daquela, né? Eu quero ter uma mansãozinha daquela. Cara, ali só quem pode ter uma mansão daquela do React é o empresário Paulo Donizete e a Sol, né? Eles podem, cara, a gente está longe de chegar ali aos pés deles, né? Tá aqui o pessoal cumprimentando a Elisete Silva, a Suzy Cantarim chegou agora. Brasil, Portugal também tá aqui. Esse canal é um canal top dos top. Tá aí sempre nas polêmicas também. Brasil, Portugal, tá aqui, ó. Já compartilha nos canais de vocês também essa live. Vem, gente, que é uma live compartilhada entre eu e o Adriano Araújo, os processados do empresário, gente. Pois é. E agora eles estão colocando vídeos gravados, não é? Agora estão colocando vídeo gravado. Ontem ele fez ele fez ali, diz ele que era uma resenha, né? Uma resenha sem graça, ele estava quase chorando, né? Não sabia nem o que falar, estava perdido na resenha dele, não sabia nem por onde começar, nem onde terminava, ele não sabia nem para que lado ele ia. Aí ele estava fazendo a resenha e ele falou o horário que era e falou também a data que era de ontem, para dizer, para desmentir a gente de que ele estava fazendo vídeos gravados. Só que tem um detalhe: ontem ele estava com o rosto lisinho, lisinho, sem nenhuma barba, não tinha um fio de barba. E hoje já caiu um vídeo onde ele está barbudo, muito barbudo. Qual é o tônico que ele está usando, Adriano Araújo, para colocar na barba dele que cresce tão rápido assim? É, eu acho que depois dessa denúncia aí, ele ficou com medo, né? Depois dessa denúncia aí, ele ficou com medo e a qualquer momento, né? Que nem eu falei para vocês, né? O pessoal da psicologia aí, né? Que comanda o Instituto da Psicologia, a qualquer momento pode bater lá e a polícia bater na porta, né? A qualquer momento a polícia pode bater na porta. E Dona Rubia chegou a comentar sobre eles, mas só que eles não deram biscoito, né? Mas aqui a gente gosta de dar A gente biscoito sabe sobre eles recheado. que está falando. Biscoito recheado. Inclusive de chocolate, biscoito recheado com chocolate. É verdade, eles adoram biscoito. Estamos aqui dando biscoito para eles, né, mano? Então tá lá, ó. Suzy Cantarim falou assim, ó. O Brasil Portugal cumprimentou todo mundo na live. A Suzy Cantarim falou, a psicóloga dela é com aquelas bobeiras que eles postam. Ó, tem safado para tudo, né? Sandra de Assis, Sol advogada paralela. Ela disse que fez direito paralelo. Não é um direito. Aquele direito que você exerce, né? Você pode abrir um escritório ali de advocacia, mas é um direito. Um direito paralelo. Eu nunca ouvi falar nesse direito paralelo, mas ela disse que fez um direito paralelo. Ela fez psicologia paralela também. Não é psicologia. É psicologia paralela. Tá entendendo? E vamos lá, ó. Tina Nascimento falou assim, ó. Ele é tão rico. Ele é tão rico. Poderia procurar um estilista para se vestir. Um dia desse, estava vestido igual jornal. Bermuda estampada, camisa de listras coloridas. E aí veio a Elisete também tá falando aqui, ó, biscoito recheado com chocolate é bomba. Sandra de Assis, Franci Garcia falando, ó, vi vídeo da piscina em que a imagem do Buda estava presente, sendo que já levaram da casa para casa nova. Imagens velhas, os cachorros estavam na volta da piscina. Imagens repostadas. Exatamente o que eu estava falando agora. Ontem ele fez um vídeo, o qual ele dizia até a hora e a data, certo? Para desmentir a gente de que eles estavam postando vídeos regravados. E quando foi hoje, já caiu um vídeo ali, eles fazendo um teatrinho, uma palhaçada ali no vídeo,
o qual ele está barbudo, bem barbudo, por sinal, já tem barba aí, aquela barba ali é de mais de uma semana crescendo. Então, assim, não poderia ontem estar com o rosto liso, igual bunda de bebê, e hoje está com barba, né, meu? A não ser que ele esteja tomando aí um tônico muito forte, muito potente, para a barba crescer da noite pro dia, assim, né? Não é possível. Então, tá aí a prova de que realmente eles estão colocando vídeos regravados, vídeos gravados, vídeos antigos. Entendeu? E você pode entrar no Facebook deles e vocês verem que esses vídeos estão todos lá. Eu ainda não visitei ainda o Facebook, depois vou dar uma olhada, né, dar uma investigada no Facebook do Paulo, do empresário Paulo Donizete, né? E ver se ele tem mais redes sociais, né? Tipo Instagram ou Facebook, ver qual é a procedência, né, das empresas, né? Se tem mais funcionário, que eu ainda não pesquisei, ainda não levantei essa pesquisa. Os vídeos que eu comentei só foi os vídeos, né, que ele postou, né, que ele publicou, falando da Ana Rúbia, cadeia, né, assim completa também. O cara cheio de Carandiru, né? Inclusive eles foram tão covardes que apagaram os vídeos, né? Também bloquearam os comentários, tanto dos vídeos também da comunidade, né? Apagaram sim. Inclusive, eles desativaram todos os comentários. Os comentários continuam desativados. Brasil Portugal Vlog está falando aqui o seguinte: quantas privadas ele vai ter que limpar para pagar a dona Rúbia? Teve gente aqui comentando, passei direto aqui, um comentário subiu muito rápido. Inscritos aqui, as nossas amigas, falando que gostaram muito do react da casa de rico, a casa do empresário Paulo Donizete. Só que não, aquela casa não era dele. Vai passar muito longe de chegar numa casa daquela ali, viu? A não ser que vá lá fazer um trabalho de desentupir, né? Vamos lá, continuando, gente. Por que que nós fazemos esses vídeos? E por que que a gente faz vídeos tirando sarro deles? Né? Vídeo qual a gente posta ali para provocar eles. Porque não é isso que eles fazem com os outros? Não era vídeo debochando, xingando, maltratando, ofendendo, né? Praticando todo tipo de preconceitos com outras pessoas? Teve gente aqui que falou: Kleber, mas você fez tantos vídeos falando mal da dona Rúbia. Eu fiz vários vídeos mesmo descendo a lenha. Toda vez que pegava ela na mentira, na contradição, eu vim aqui e descia a lenha. Mas eu quero que vocês procurem, você que fez esses comentários, eu quero que você entre no meu canal desde o começo lá, ó. Todos os vídeos que eu falo da Dona Ruby, que eu desço a lenha nela, eu quero ver se você encontra algum vídeo eu praticando qualquer tipo de preconceito, xingando desde chitona a todos os outros nomes, né, como beira-mar e muitas outras coisas. Procura, porque se você encontrar, eu venho aqui e me retrato diante de vocês aqui em vídeo, faço isso em live até, tá bom? Então, a gente tira sarro sim, a gente faz nossas resenhas, a gente brinca, a gente desce a lenha quando a gente pega na mentira. Normal, gente, normal. Agora você vem aqui praticar todo tipo de preconceito, tá? Isso aí a gente não faz e a gente também não compactua com isso. A gente não apoia esse tipo de coisa. Não é, Adriana Araújo? É verdade, inclusive no novo Código Penal, né, racismo agora dá cadeia de 5 a 9 anos de prisão, né, sem fiança, né, com a nova lei que foi mudada agora, né, e a OAB, né, junto com a Justiça, né, pediram que para não ter mais fiança e pagar pelo crime de racismo aí de 5 a 9 anos de cadeia pelo Conselho da OAB. Nova lei, né, para quem comete racismo, tanto na internet, o pessoal, se a pessoa vê pessoalmente e ver chamando a pessoa disso, daquilo, né? Se a pessoa denunciar e levar para a delegacia a denúncia, já dá cadeia, que nem ele fez assim, cadeia, xilindró. E não depende e não precisa ser necessariamente a pessoa em si. Você sabia que não necessariamente a pessoa que pode vir se doer e ir lá e fazer uma denúncia. Qualquer pessoa no mundo pode fazer uma denúncia. Sim, qualquer pessoa pode fazer uma denúncia desse caráter, entendeu? Então vamos lá. A Elisamar Vieira falou assim: ó, vocês gravaram os vídeos antigos, porque os vídeos antigos deles servem como prova. Sim, gravamos tudo. Eu baixei todos esses vídeos. Eu tenho um monte de vídeo deles, não só para servir como prova, como para eu fazer novos react dentro de alguns dias, entendeu? Então, se eles veem o canal deles todinho, pegando Dona Rúbia para Cristo aí, né? Descendo a lenha,
Eu peguei eles, tá entendendo? Peguei eles e vamos aí distribuir biscoito para esse povo aí, Adriano Araújo. Sejam todos muito bem-vindos, gente. Vamos chegar, vamos chegar, vamos chegar. Ó, pegue essa live aqui, ó. Compartilhe na comunidade de vocês agora. Aperta o botãozinho aqui, ó. Vai direto para compartilhar. Vai lá e compartilhe na sua comunidade. Vamos chegar a mais de 100 pessoas, igual a última live. Nossa, essa última live passou de 2 mil pessoas. No período da live, entrou mais de 1.000 pessoas no período da live. Mais de 1.000. E a primeira live que a gente fez essa semana também passou de 1.000 pessoas durante a live e entrou mais de 1.000 pessoas. No dia seguinte, já tinha 2.000 pessoas haviam acessado a live. Vamos fazer essa live aqui passar. Ultrapassar o que a gente fez na última live. Vamos compartilhar, vamos compartilhar. Jurema Flores falando sim, eles falaram que são muito brancos. Sim, ela falou que ela era muito branca. E se ela que era tão branca assim, fedia, se ficava sem tomar banho, imagina Dona Rúbia. Foi assim que ela falou. Temos tudo gravado, não estamos aqui colocando palavra na boca de ninguém, tá bom, gente? Vamos lá. Vanilda Pereira é outro canal maravilhoso que está aqui. Apoiando aqui, Kleber Ruff, Adriano Araújo, compartilha, Vanilda, compartilha, galera, vamos compartilhar essa live aqui para, ó, bombar, já estamos com 50 pessoas na live, 50 pessoas, já passou de 50, tava com 59, já voltou para 50 de novo, e assim a gente vai subindo, vai entrando, vai saindo, vai entrando, vai saindo, vamos bombar essa live, porque tem muita coisa para falar. Fala aí, Adriano. Pois é, Kleber Ruf. Inclusive, eu assisti, né, ela mostrando lá o cupo lá na minha casa, né? Ela mostrando aquelas coisas lá, né? Aquelas coisas antigas, né? E ali, realmente, aqui, que nem aqui tem em São Paulo, condomínio, sim, tem condomínio daquele tipo, mas é condomínio, né? É, não é o condomínio de luxo, aquela coisa toda, né? Condomínio de luxo de alto padrão. Ali é condomínio de segunda classe, né? Segunda classe, terceira classe. Inclusive, quando eu trabalhava de segurança, eu já trabalhei em condomínio assim, né? Quando eu trabalhava de segurança, tinha umas casinhas igual aquelas, né? Mas só que é na rua e tem uma guaritinha, né? Tem uma guaritinha onde fica o segurança dentro da guarita. Mas não é aquela casa de luxo, não é aquele luxo todo, igual foi mostrado no React do Kleber Ruff, que foi muito bom o React. Eu gostei lá da mansão, né? Quando eu ficar rico, eu quero uma mansão dessa aí, que custa quase 5 milhões de reais. Ô, coisa boa! Meu, 4 milhões e 900 mil aquela mansão. Por que que eu escolhi aquela mansão para fazer o react? Porque é um sobrado, né? É um sobrado comprido, mais ou menos parecido com deles, assim, o tamanho, né? E a largura, assim, do sobrado. Só que, é claro, ela vai lá para dentro, tem muitas suítes, e aquilo sim, é uma casa de alto padrão para multimilionários, ali, pessoas muito ricas, assim, empresários e psicólogos, entendeu? Então vamos lá. A Elisete Silva, ó, nós estamos com 50 pessoas na live. A Elisete Silva falou: chegou a hora e a vez deles. Este casal estava muito confiado. Eles estavam muito confiantes neles, né? Em si próprios, né? Achavam que podiam chegar aqui, ó, terra de ninguém. Vou fazer tudo o que eu quero aqui, e ninguém vai fazer nada, ninguém vai tomar dores, ninguém vai se doer, né? Todo mundo odeia a Dona Rúbia. Ninguém está aqui defendendo Dona Rúbia em si, não. Estamos aqui defendendo o ser humano, defendendo as pessoas mais carentes, as pessoas mais humildes, né? Aquelas pessoas simples, porque vocês odeiam pobres, né? E o que mais existem no mundo hoje são pessoas de classe baixa, né? Pessoas de renda baixa, pessoas humildes, simples, né? Então vocês não atingiram unicamente uma pessoa. Quando vocês chamam uma pessoa de cor de chitona, uma pessoa negra de chitona, vocês estão ofendendo toda uma raça. Todo o Brasil, todas as pessoas negras, certo? E pensar que todos nós viemos de pessoas negras, nossos antepassados eram todos negros, né? Boa parte aqui, os seus antepassados eram todos escravos. Boa parte, eu quero saber qual aqui que tinha os antepassados alemães, italianos, portugueses, a maioria eram de índios e negros escravos, né? Então você está atingindo toda uma raça, não é só uma pessoa. Então não venha aqui me doer unicamente por uma pessoa, e sim por várias pessoas, tá certo? Tá aqui Rose Franco, compartilha, compartilha, compartilha. Rose Franco tá aqui também, tem vários outros canais. Desabafo das Manas, mete o bedelho, Kleber e Adriano Araújo aqui, os processados do empresário e da psicóloga.
Era bom que ele participasse da nossa live, né? Eu deixei lá o zap lá no Tailândia depois. Para ver o que Seria que ele ótimo. Tá feito o convite. Fala aí, Adriano Araújo. né? Eu deixei lá o nome do WhatsApp, né? Que ele deixou a mensagem. Nesse caso, ele quiser participar da live, ele participa. Inclusive, vou até mandar uma mensagem para a dona Ruby, vou deixar o zap para ver se ela participa também aqui da nossa live, né? Claro. Seria legal todo mundo, né? É, seria legal que todo esse povo viesse e participasse dessa live que tá tão top, né? E que tem muita coisa para ser falado. Dá uma olhada aqui no que a nossa amiga Vânia e você comentou aqui, ó. Caramba, sou negra e só lembro que tenho cor quando alguém fala branco ou preto. É, mas Vânia e você, vou te falar uma coisa, até hoje, né? Estamos no século XXI e até hoje existem pessoas da mente pequena, cabeça vazia, pessoas que não conseguem entender que o ser humano é tudo igual, que viemos tudo de um mesmo lugar, que o único pai aqui, o único diferente de nós todos aqui é Deus, entendeu? E todos viemos de uma mesma raça, de uma mesma linhagem. Não pode chegar aqui e sair falando, mas existe sim, até nos dias de hoje, com tanta modernidade e com tantos códigos penais que foi se colocado no mundo hoje para que as pessoas passassem a respeitar mais a diversidade, né? Ainda existem pessoas desse jeito, pessoas muito, muito preconceituosas com pessoas pobres, porque as pessoas são mais humildes, são de classe baixa, pessoas porque a pessoa é negra, ou porque a pessoa é de uma outra etnia, um índio, ou porque a pessoa é um africano, um haitiano, ou porque a pessoa é que seja um alemão, porque um alemão, não, o cara é um branquelo, azedo, o cara é isso e aquilo. O que mais tem? Ainda existem muitas pessoas assim. Claro, existe muita gente boa no mundo, gente maravilhosa, mas ainda existe esse tipo de preconceito. Infelizmente, pessoas que têm preconceito com religião, né? Que têm tolerância religiosa, existe muito também, não é, Adriana Araújo? É verdade, também teve o caso, né, dos Estados Unidos, em que o policial, né, aborda um rapaz, porque ele era negro, né, infelizmente, ele perdeu a vida, né, esqueci até agora o nome dele. Também teve um caso de um policial federal que foi abordado pela polícia americana, né, e eles conseguiram algemar ele, né, humilharam esse policial, só que ele não sabia que era um policial do FBI, né. Aí quando descobriram, né, que ele puxaram a carteira, que viram a carteira, que era um policial do FBI, eles algemaram, né? E aí pediram desculpa, mas aí o policial do FBI, que era negro, que ele não sabia, os policiais não sabiam que ele era do FBI, né? Pegou todas a identificação desses policiais e denunciou na corregedoria, né? E com certeza aí perderam o cargo, porque nos Estados Unidos, né? Nos Estados Unidos lá a coisa é séria, né? Não é bagunçado, que nem aconteceu com Não é George bagunçado, Floyd. não acontece muito aqui. No caso do George Floyd, eu lembrei agora do primeiro caso. E teve o segundo caso desse policial do FBI que eu contei agora para vocês, que esses outros policiais que não sabiam que um negro era do FBI se deram mal e perderam o cargo, e lá a bocada é quente nos Estados Unidos. Aqui, Dia a Dia com a Fofinha, dicas e receitas. É outro canal que está aqui com a gente. Gente, todos vocês que têm canal, vocês que estão na live, que têm canal, já compartilha essa live na comunidade de vocês, para que os seus inscritos, os seus amigos também venham participar dessa conversa muito gostosa e uma conversa aqui onde a gente está falando sobre a diversidade, sobre existe ainda muitas pessoas preconceituosas nesse mundo. E estamos falando de pessoas desse tipo, desse nível, né? Aqui, desse nível baixo, aqui na live, tá? Inclusive eu e o Adriano Araújo, que é o meu convidado hoje, esse convidado super especial, tá? Nós somos duas pessoas as quais está sendo ameaçado de receber processo por estar falando de pessoas como essas, né, que são intolerantes, né, praticam muita intolerância religiosa, são racistas, racistas preconceituosos, são sim. Não adianta vir falar que não é, qualquer coisa hoje em dia é crime, é sim. Entra na internet, pesquisa, olha na televisão, nos jornais, existe lei para tudo. Você não pode chegar aqui, abrir um vídeo
para o mundo inteiro assistir e xingar as pessoas de chitona. Você não pode chegar aqui e xingar as pessoas de baleia azul. Não pode. Isso não pode, isso é crime, sim. E qualquer pessoa pode chegar aqui e falar da sua indignação por isso, certo? Então, se está aberto ali, se está livre, se está para público o vídeo, eu posso muito bem baixar esse vídeo, chegar aqui e fazer o meu react. Estamos sim indignados e por nós ter colocado esses vídeos e essa conversa toda a público, fomos ameaçados de tomar processo. Pois, vem tranquilo, vem tranquilo. É aquilo, toma lá da cá, entendeu? Você vem com processo contra mim e eu vou contra você. Detalhe, você vai trazer o quê a seu favor? Nada. E eu tenho dezenas de vídeos aqui, palavras suas, imagens suas, falando um monte de besteira, um monte de baboseira, tá bom? Então vamos lá. Vamos ver quem mais aqui. Francis Garcia, meu pai era negro e a minha mãe descendente de alemãs. Tá vendo que mistura bacana? Eu tenho certeza que deve ter saído aí, né? Uma raça, uma pessoa muito bonita. Todo mundo hoje em dia, todo mundo, eu acredito que o mundo inteiro tem essa mistura de alemães, portugueses, italianos e a mistura negra também, que é os índios, os africanos, os próprios negros brasileiros também, é toda essa descendência, né? Se misturou, o mundo se misturou. Hoje em dia não tem mais isso, gente, de separação, não. Já faz é muito tempo já, certo? Só que ainda existem, infelizmente, ainda existe no dia de hoje, pessoas muito preconceituosas, não só com a cor, mas com a religião, é com a opção sexual e muitas outras coisas. Aqui a gente está falando sobre a diversidade, tá, gente? E falando também sobre, né, os processos que nós estamos aí recebendo. Estamos recebendo nada, mas se receber, ó, vem tranquilo, né, não, Adriana Araújo? Fala aí. É verdade, né? Com essas palavras que ele falou, né? Essas palavras pesadas, com certeza aí na hora da justiça, que for colocado na justiça, ele vai se dar mal. Ele vai se dar mal, né? E com certeza aí, a dona Rúbia deve ter tomado as providências, com certeza, né? Inclusive, nessa tal da canal da Palitas, né? Que ela está agora com outro canal, está sendo processada pela dona Rúbia ainda defendendo, né? Esse tipo de gente que, né, ela fez lá no. Nos vídeos dela, fazendo live dela, abriu outro canal chamado Verdade Secreta, né? A Palitas, né? Que tem a boca suja, que ela precisa lavar a boca com álcool e sabão Deixa ele e posta. vamos colocar assim, álcool e sabão e água sanitária para ver se limpa a boca, porque ela tem a boca muito suja, é defender esse tipo de laia, esse tipo de gente preconceituosa que fala, enfim, que eu não vou nem falar aqui, que ele já falou, já tá nos vídeos, né? Não tem como mais, né? Porque ele já está tudo salvo. Mas fica bem à vontade, viu, Adriana Araújo? Fica à vontade, que aqui na nossa live você pode falar à vontade, tudo aquilo que você sentir, você pode se expressar aqui. A gente não está preocupado com monetização, a gente não está preocupado se o YouTube vai depois vir a restringir o nosso vídeo, a tirar o nosso vídeo. O que a gente tem para falar, nós vamos falar agora, está ao vivo. Se perder esse vídeo depois, se o YouTube vir a tirar esse vídeo depois, pelo menos já foi falado, já foi transmitido, já foi tudo expressado aqui, a nossa indignação. Tá certo? Pode falar tudo aquilo que você sentir vontade, usar as palavras de acordo com o que você sentir, tá bom? Porque não estamos aqui por dinheiro, como muitos aí estão aí por visualizações, por monetização, né? Ganhando às custas de ofender pessoas, de maltratar pessoas, tá bom? Então vamos lá, Elisete Silva falando aqui pra gente, ó, vamos mostrar o porquê da nossa indignação na justiça, tá? Se o empresário acha que somos idiotas, ele se enganou, tá? Então eu falo aqui para você, idiota, é você, que até hoje tem essa mente vazia, essa cabeça, ó, o cérebrozinho pequeno, cheio de minhoca dentro, né? Cheio de titica de galinha. Solange Scatambulli tá com a gente, é um dos canais também que apoia a gente, tá? E fez um vídeo esses dias atrás falando da Elisete Silva e dando todo o apoio para nossa colega aí, tá? Solange Scatambulli, top das galáxias, compartilhei um vídeo dela, gostei muito do canal dela, tá com a gente aí. Vamos apoiar aqueles que nos apoiam, né, não, Adriano? É verdade, é verdade. A gente está sempre junto e misturado, porque aqui a gente gosta da verdade e não gosta de safadeza,
né, que nem muitos YouTube vem fazendo, mas aqui a gente traz e desmascara esse tipo de YouTube, esse tipo de YouTube sem vergonha e sem caráter, né? A verdade é essa, sem caráter, né? Inclusive, se a dona Ruby estiver assistindo essa live, né, quero convidar ela para ela participar, porque nessa transmissão aqui cabe quatro pessoas, né? E se ela quiser, né, depois eu vou deixar meu grupo de WhatsApp lá nos comentários, no Instagram, se ela tiver Instagram. Se ela quiser Aí. participar de alguma live, a gente está junto e misturado para falar sobre esse assunto e de outros canais aí que ela está processando, né? Quando foi divulgada uma lista, né, que vai ser no fórum aqui de Guarulhos, em São Paulo, né? E se ela quiser falar, né, desabafar, a gente está aqui à disposição para a gente trazer e jogar tudo no ventilador, tá certo? Mesmo com as contradições dela, a gente não vai defender, não vai passar a mãozinha na cabeça, não. A gente vai pegar e falar e jogar tudo no ventilador. Tudo que a gente tiver para falar, nós vamos falar. Gente, compartilha essa live, compartilha essa live, que o assunto é muito importante. Teve uma pessoa aqui que comentou o seguinte, ó. Vocês acompanhem aí. Vocês que estão aí ao vivo no, conseguem acompanhar o chat aí? Você que está pela televisão também consegue acompanhar, certo? Mas se você não puder comentar porque você está pela TV, pelo menos ouve essa, lê essa mensagem aqui, ó. Agora, se você tiver pelo celular, pelo tablet, pelo celular, pelo notebook, você consegue responder também, responda aqui a essa pessoa, mas eu vou responder ela também. Vivian P. Vivian P. Tem um cachorrinho na porta. Vocês estão esquecendo de falar coisas muito importantes também, ó. Coisas essenciais, como, por exemplo, falar que a dona Rúbia é uma ladrona, que ela rouba coisas de construções das pessoas no bairro onde ela mora, etc. e tal. Isso também é grave. Eu vou falar para você uma coisa, Vivian P. Aqui a gente traz fatos e coisas que a gente vê. Coisas que são mostradas em vídeos, palavras que são ouvidas em vídeos. A gente traz tudo aquilo que a gente sabe. Nós não somos como empresário Paulo Donizete, Sol, toma biscoito. A gente não é como eles que pega, que ouve falar que pessoas trazem informações para eles, eu não sei de que forma, que eles veem mensagens como a sua, por exemplo, e chega aqui e fala: Dona Rubia é ladrona, ela rouba coisas de construção, ela faz isso, ela faz aquilo. Se você tiver provas, Vivian P., você traz essas provas até mim, me chama no kleberruf@gmail.com, certo? Você pega, me chama ali, me traz todas essas provas às quais você está falando, eu venho aqui e comento, certo? Só que eu não comento em cima de suposições, eu comento em cima de fatos, em cima de provas. Eu jamais vou vir aqui, eu venho, eu desço a lenha em Dona Rúbia, eu comento sobre isso, sobre alguma mentira que ela fez, sobre alguma contradição dela, mas eu não venho fazer esse tipo de acusação que você está fazendo aí, por exemplo, sem uma prova concreta. Eu não estava lá, eu não vi ela roubando nada em construção, eu não vi nada, eu não tenho provas, não tenho vídeo, não tenho imagens de câmeras de segurança, de monitoramento, eu não tenho. Eu não posso chegar aqui e falar esse tipo de coisa. Já existem pessoas nos canais por aí afora, um canal especificamente, o qual nós estamos comentando agora, certo? Que faz. Se vê uma mensagem dessa aqui, como a sua, por exemplo, já é título para o vídeo seguinte. Tá certo? Mas aqui com a gente isso não funciona. Trabalhamos em cima dos fatos, em cima do que sabemos. Não é, Adriana Araújo? É verdade, para não se complicar futuramente, igual esse empresário Paulo Donizete está acontecendo com ele agora, né? Está sendo prejudicado, né? E falado na internet, ele agora está ficando famoso, tanto o empresário Paulo Donizete e a Sol, né? Que está sendo bastante falado na internet, né? Está sendo assunto, né? Está sendo assunto no, na internet, no mundo inteiro, inclusive já compartilhei o vídeo. Entendi. Pode falar. Adriano, só um minutinho. A Vivian P. agora comentou aqui, explicou. Ela disse que eu entendi errado no caso. É que do jeito que ela falou, a primeira mensagem sua, Vivian P., você falou, mas você não tinha colocado que o casal que falou. Agora eu entendi. Não podemos esquecer de comentar que o casal acusou Dona Rúbia. Agora eu entendi. Me perdoa, Vivian P., me perdoa. Tá? Perdoa a gente, eu entendi errado, porque foi escrito de uma forma, né? E eu entendi do jeito que estava escrito, tá? Eu entendi que era para a gente comentar sobre ela ser ladrona de construção, etc. e tal. Mas agora ela explicou que foi
O casal acusou Dona Rúbia de roubar materiais de construção, etc. e tal. Pois é, me perdoa, tá, Vivian P? Pelo mal entendido aqui. Mas agora eu entendi, gente, eu entendi certinho aqui. Pois é, tudo que eles ouvem falar e tudo que alguém traz até eles, qualquer mensagem que eles vê diferente, já é título para uma acusação grave como essa aqui, tá? Eles a acusaram de roubar materiais de construção, de ser uma ladra, etc. Tanto que recentemente eu fiz um vídeo, um react, o qual ele acusa ela, o qual ele fala que ela é uma garota de programa esperando pelo cliente durante a sua live, tá certo? Perdoa, tá, Vivian P, né? Me perdoa por ter entendido errado. Agora eu entendi certo. Olha lá, ó. Vivian P, eu também entendi errado. Desculpa qualquer coisa. Muita gente aqui entendeu errado, porque você escreveu de uma forma que entendêssemos errado, tá? Desculpa a gente, mas agora deu para entender. Dona Rúbia foi muito acusada de muitas coisas horríveis. Eu acusei Dona Rúbia de mentir muitas vezes. Sim. E nós sabemos que ela já mentiu muito e mente ainda às vezes. A gente pega ela nas mentiras. Mas esse tipo de acusação aqui não, tá? Então, esse casal já acusou, nós entendemos, tá? A Vivian P falou assim: ó, estou completamente com vocês. Obrigado, tá? Obrigado, Vivian P. Obrigado e desculpa a gente ter entendido errado. Então, não se faz isso. Ele falou assim, ó. Meu informante é seguro, a minha informação é segura. A pessoa que traz informação para mim é fonte segura. Essa foi a palavra. Fonte segura. Mas a fonte segura, eu tenho uma fonte segura que andou falando que ele era. Como é que era? Como é que chamaram ele esses dias atrás? Gigolô de calcinha. Fonte segura minha. Falou que você era um gogoboy de calcinha ou gigolô de calcinha. Foi fonte segura. Se suas fontes seguras traz esse tipo de coisa, né? E você pode chegar aqui, ó, e jogar tudo que as suas fontes seguras fala. Tô aqui falando que minha fonte segura me falou, meu. Entendeu? Então, qualquer coisa que eu ouvi sobre você, eu posso chegar e acusar você aqui? Não posso, não é, Adriano? É verdade, quando a pessoa for fazer alguma acusação, alguma denúncia grave, você tem que chegar e mostrar, dizer, ó, tá aqui, tal coisa aconteceu, isso e isso, tá aqui, as provas, ó, tá aqui. Igual eu trago aqui no canal Adriano Araújo, quando vem a denúncia, eu chego e falo, a pessoa falou isso e isso, ó, tá aqui, ó, as provas aqui, já mostra e joga tudo no ventilador, tem que fazer isso, né? Tem que jogar tudo no ventilador e jogar a verdade. Né? Não jogar palavras ao vento, né? Acusando pessoas ao vento, sem ter provas, porque depois vai se complicar, né? Vai se complicar. Exatamente. Tá aqui. O Ademir Queiroz está dando risada aqui, rachando o bico. Ele até deixou mensagem aqui em cima. Flor do Campo, seja muito bem-vindo, minha querida. Seja muito bem-vindo. Todos vocês que estão chegando agora, sejam todos muito bem-vindos. Vamos chegando. Você que tem canal, compartilha essa live agora, nesse momento. Vai lá, compartilha essa live. Não esquece de deixar o seu like. Comenta aqui sobre esse assunto que está sendo falado. Eu e Adriano Araújo somos os processados do empresário? Será? Será? Mas aqui tem, viu? Aqui tem. Vem quente que nós estamos fervendo, queridão, para você, tá bom? Então, se você está preparado para aguentar, né? Porque aí não vai ser só eu e Adriano, ainda tem Dona Rúbia, tem as filhas dela que já se doeram por ela, e tem mais toda uma multidão de gente. Né? Com muitos vídeos baixados de vocês. Então, se você tiver muita prova mesmo para entrar com alguma ação contra a gente, pode trazer. Vai as nossas contra a de vocês, né? Entendeu? Quem puder mais, chora menos. Fala aí, Adriano. É verdade, inclusive, galera, né, vou fazer o convite também, né? Se a parte ou a dona Rubia quiser falar, vou deixar lá o contato, né? Depois, tanto no Deixa eu Instagram dele, tomar água aqui, por favor. beleza? No Instagram da parte ou da dona Rubia, né? Para ver se ela cede aí uma entrevista ou uma live, igual a gente está participando dessa live maravilhosa junto com o Kleber Ruf, né? É, que aqui nesse aplicativo, né, pode colocar quatro pessoas, né, para conversar, né, dar entrevista.
né? E eu vou fazer esse convite tanto para a dona Ruby e a Paty também, se ela quiser falar, né? Depois eu vou procurar tanto no canal, vou deixar lá a mensagem, né? O WhatsApp e também no Instagram, vou mandar a mensagem para ver se ela consegue dar entrevista no, na live ao vivo, porque aqui cabe quatro pessoas, né? Quatro pessoas nesse aplicativo vai ser top demais, não vai ser não, Kleber Ruf? Sim. Sim, claro. Nossa, imagina. Aqui a gente pode colocar, nesse aqui, nesse Yard, a gente consegue colocar até seis pessoas. Até Seis seis pessoas, né? pessoas. Sim, Maravilha. era quatro. O outro stream é quatro. Esse Yard aqui é até seis pessoas a gente consegue colocar. Aqui tem uma colega nossa aqui que comentou, ó, e o Ricardo Oliveira também falava mal da dona Rúbia, né? E foi visitar ela lá, no caso, né? Só que ele também falava mal dela. E Gente, passou vergonha. você passou vergonha, porque foi lá visitar, foi feio o negócio, foi feio. Mas assim, ó, até então, você tá ali, né, falando mal de uma coisa, de outra e tal, e às vezes você tá fazendo certo tipo de críticas um pouco pesadas, um pouco dentro da polêmica ali, tal, fazendo crítica em relação a ela, à família, ao Tonho, etc. Coisas que a gente já ouviu falar demais da família da Dona Rúbia, a gente vem e traz mesmo. Coisas que a gente sabe do Tom e a gente vem e trazia mesmo, que ele já não está mais em cena, né? Ele tá, já estão separados aí, até onde a gente sabe. Mas se a gente souber que ela voltou com ele, a gente vem aqui, ó, de novo e desce a lenha de novo, porque ela fez um vídeo detonando ele, chamando ele de tudo que é nome. E de repente ela voltar com ele aqui como se nada tivesse acontecido, a gente vai vir aqui, vai criticar e vai descer a lenha de novo, certo? Agora, fazer vídeo acusando de tudo que é coisas, como vovó do tráfico, onde já se viu você chamar uma pessoa disso, né? Tem que ter muita prova. Muita prova. O casal apareceu aí dentro de um carro falando que tinha acabado de vir do narco. Do narco, meu! Para com isso! Como assim? Não, a gente está esperando só os advogados liberar para a gente começar a falar. Para, meu. Para. Os advogados de vocês liberaram vocês chamar a mulher de baleia azul e de chitona e de tudo que é outras coisas? Os advogados de vocês sabem que vocês andam humilhando a classe pobre, as pessoas mais humildes, hã? Menos favorecidas. Vocês, os advogados, essas pessoas que estão aí. Vocês dizem que são aparados por advogados, essas pessoas sabem o que vocês andam falando, porque eles vão ter muito trabalho para defender vocês depois, viu? Marice falou aqui, ó. O Ricardo não falava mal da dona Rúbia. Ele fazia resenhas sobre o que ela falava e fazia, pelo que eu sei. A Kelly Gonçalves está chegando. Boa noite para todos. Boa noite, boa noite, boa noite. Ademir, a grande diferença de resenhas e acusações. Existe grande diferença entre resenhas e acusações graves e preconceitos envolvendo preconceito. Isso aí é zica, é complicado, tá, gente? Então, assim, ó, a gente tem que tomar muito cuidado com o que a gente fala, porque nós somos influenciadores digitais, nós estamos influenciando. Muitas vezes, ó, a gente está aqui para influenciar coisas boas, mas muita gente está aí para influenciar coisas ruins. Tanto que esse casal, mais aquela ali em boca de fossa, aquilo lá é a boca de latrina, né? Boca de fossa, só sai porcaria daquela boca, daquela e da deles, desse casalzinho aí, certo? Eles também estão influenciando, porque coisas boas se espalham e coisas ruins parece que se espalha mais ainda, cara. Parece um fogo no milharal, né? Você põe sabe, uma faísquinha de nada, faz assim, ó, se espalha mais rápido do que coisa boa. É impressionante. Então a gente tem que cuidar demais com o que a gente fala, gente. Vamos lá. Então, fala aí. Olha só. Adriele Mãe, seja muito bem-vinda. Todos vocês estão chegando agora nessa live. Sejam todos muito bem-vindos. Essa é a live dos processados do empresário Paulo Donizete. E sol, toma biscoito. Eles adoram biscoito, vamos falar deles e vão dar muito biscoito para eles. Tá aqui meu grande amigo, o Adriano Araújo. Primeira vez que fazemos uma live compartilhada, tá show de bola. Adriele Mãe veio pelo canal da Vanilda Pereira, que é uma grande amiga nossa. Elisete Silva falando: convido o casal para participar da live com a Paty, a Dona Rúbia.
Vamos ver a força deles. Será? Fala aí, Adriano Araújo. É. É, que nem o pessoal tá pedindo aí, né? Eu vou tentar aí convencer, né, a Dona Rúbia, a Paca, a Crisma, né? Toda a família da Dona Rúbia, né? A Lene, né? Que acho que deve ser irmã da Dona Rúbia. É, não conheço bem a Lene, mas se quiser, né? Se quiser conversar com a gente, né? A gente conversa, abre uma live, vai ser um maior prazer imenso, né? Vai ser uma honra ter aqui nos nossos canais falando sobre os assuntos da Dona Rúbia e também dos familiares, né? Sobre o Tonho, né? Trazer a história do Tonho aqui nos nossos canais, né? Tá feito o convite, né? Vou fazer o convite, vou mandar mensagem, vou entrar em contato para ver se eu consigo, né? A gente marcar aí uma live, uma entrevista ao vivo. Travou, Kleber? Acho que deu uma travada, não deu? Pois é, galera, eu acho que deu uma travada, né, a live do Kleber Ruf, né, infelizmente, né, vamos ver aqui para ver se vai voltar, parece que ela travou, né, se eu não me engano, a nossa live travou, né, caiu lá a live do Kleber Ruf, né, infelizmente, caiu, né, estou ao vivo aqui, né, e a gente vai falar aí sobre o casal, o empresário Paulo Donizete, né, será que o Kleber Ruf vai conseguir entrar? Infelizmente caiu, galera. Ó. Infelizmente caiu a nossa conexão. Tá certo? Vamos ver aí se o Kleber Ruf vai conseguir entrar na live. Tá certo? Caiu, só tá eu agora. Infelizmente.